Abra a sua Bíblia no livro de Josué, no capítulo 3 e versículo de número 5. Aleluia. Livro de Josué, a nossa palavra está baseada no livro de Josué. Estamos falando sobre conquistando em tempos difíceis. E hoje eu vou falar sobre o Senhor fará maravilhas na sua vida. O Senhor fará maravilhas. Quem crê? Quem recebe? Amém? Então vamos a Josué capítulo 3, versículo 5, que diz assim: disse Josué também ao povo: santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilhas no meio de vós. Santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vós. Primeiro a gente tem que saber o que significa essa palavra maravilha. Maravilha é o que é extraordinário, incomum, inusitado, sobrenatural, o que só Deus pode fazer. Josué está dizendo para o povo: santificai-vos, porque o extraordinário, o incomum, o inusitado, o sobrenatural vai acontecer. Agora, se coloca aqui uma condição, não é? A condição para Deus fazer maravilhas: santificai-vos. Tem uma condição. Eu disse aqui ontem e estou repetindo: não tem promessas na Bíblia soltas. Todas elas estão condicionadas a alguma coisa. Então, a condição é para que Deus faça o extraordinário, o incomum, o inusitado, para que o sobrenatural aconteça na sua vida. A condição é: santificai-vos. Então vamos entender um pouco o que significa ser santo, não é? Numa linguagem bem popular, ser santo é viver cada vez mais afastado do pecado e cada vez mais perto de Deus. Ser santo é viver cada vez mais, né, afastado do pecado e cada vez mais perto de Deus. O ser santo não é uma coisa opcional da vida cristã. O ser santo é uma condição fundamental da vida cristã e uma condição da vida eterna. Quando o apóstolo Pedro, em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 15 e 16, como é santo aquele que vos chamou, sede santos em toda a vossa maneira de viver, como está escrito: sede santos, porque eu sou santo. Hebreus 12, 14 diz: segui a paz e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Então, o ser santo é uma condição da vida cristã. Agora, eu me santifico baseado nos princípios da palavra de Deus. As minhas atitudes baseadas nos princípios da palavra de Deus. Eu não me santifico porque eu creio que se eu obedecer essas regras que eu tenho aqui comigo, eu vou ser santo. E nem os dogmas da igreja. Agora, sede santos, olha o emprego do verbo, é ser santo hoje, amanhã, ser santo sempre. Como é santo aquele que vos chamou, sede, eu é que tenho que ser. E ser santo baseado nos princípios da palavra. Não é baseado em princípio de minhas crenças pessoais ou dogmas denominacionais. Isso aqui é de uma importância muito grande. E quais são esses princípios da palavra que me diz como é que eu vou ser santo? 1 Timóteo capítulo 4, versículo 4 e 5, diz que toda criatura, pela oração e pela palavra, é santificada. Olha o que é que a Bíblia está dizendo, olha o que é que a palavra está dizendo. Se você quer ser santo,
A oração e a palavra são instrumentos da santificação. A oração produz a intimidade, porque esse ser santo é cada vez mais perto de Deus e cada vez mais longe do pecado. Então, a oração produz a intimidade através do relacionamento. E a palavra de Deus produz a intimidade através do conhecimento. Então, pela oração, você é santificado pelo relacionamento de proximidade com Deus. E pela palavra, você aprimora seu relacionamento, a sua afinidade com Deus, pelo conhecimento. O ser santo, então, significa obedecer princípios da palavra. E Paulo vai dizer em Colossenses, a partir do versículo 5, mortificai os vossos membros que estão sobre a terra. Quem tem que fazer morrer, a linguagem é fazei morrer os desejos da sua natureza. Fazei morrer aquilo que leva você para o pecado. Mortificai os vossos membros que estão sobre a terra. A prostituição, a impureza, o apetite desordenado, a vil cobiça e a avareza, que é a idolatria, pelas quais coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência, nas quais em outro tempo andastes quando vivias nela. Mas agora, despojai-vos de tudo, da ira, da cólera, da malícia, da maledicência, das palavras torpes da vossa boca, não mintais uns aos outros, porque já vos despistes do velho homem com seus feitos e vos vestistes do novo, que se renova para o conhecimento, segundo a imagem daquele que o criou. Então, eu faço morrer, a linguagem que Paulo está usando, é eu que tenho que me despir e é eu que tenho que me revestir. Então, as minhas atitudes baseadas no princípio da palavra de Deus para que eu me torne santo. Santificação não é você entrar alfa, ômega, sei lá o quê. Meditação, você é santo, você é santo, você é santo. Agora eu sou santo. É um processo. Preste atenção que isso aqui é muito interessante. A santificação traz, eu vou te explicar isso, a imagem moral de Deus para você, para que você amanhã possa ter a imagem gloriosa. A santificação leva você a ter a imagem moral de Deus, que é transitória, para que você possa ter a imagem gloriosa, que é permanente. Num texto para você entender de 1 João 3:2. Amados, agora somos filhos de Deus, imagem moral. Mas ainda não é manifestado o que havemos de ser. Mas quando ele se manifestar, seremos semelhantes a ele, imagem gloriosa. Porque assim como ele é, o veremos. Você vai ter um corpo semelhante ao corpo de Cristo, onde a morte, a dor, o sofrimento não vai poder mais exercer poder e domínio. Porque a santificação te levou ao aperfeiçoamento. A gente quer maravilha, a gente quer poder, e a gente pensa que é uma... tinha uma revista na nossa época, Mandrake. Essa revista da minha época, o cara com a varinha... e fazia as coisas acontecerem. Tem gente que pensa que a vida cristã é assim. Vou conquistar. Repita mais uma vez, eu conquisto. E repita outra, eu conquisto. E repita, eu conquisto. Para de palhaçada, minha gente. Para de autossugestão. Você vai repetir 10 vezes? Isso aqui é mantra. Hã? É mantra que você repete e vai acontecer? Então, meu querido, mediante a essa condição, santificai-vos. Que amanhã o Senhor fará maravilhas. Tem só mais uma coisa. Você tem que entender que a exigência é uma etapa. O resultado é uma outra etapa em outro tempo. Santificai-vos hoje. É a condição, isso aqui é uma etapa. Amanhã, outra etapa e outro tempo, o Senhor fará maravilhas. Nós queremos tudo imediato. Hã? Evangelho fast food. Comida rápida. Tem que tudo acontecer. Orei hoje, daqui a meia hora tem que ter resposta. Evangelho imediato. Não, não, olha. Se santifique hoje. Isso aqui é uma etapa.
etapa, é um processo. Porque amanhã o Senhor vai fazer maravilhas. Então aqui vai uma palavra profética acerca das maravilhas que Deus vai fazer para você conquistar em tempos difíceis. É o que eu vou fazer aqui agora, baseado na Bíblia, no texto da palavra. Eu quero liberar aqui uma palavra profética. Lembrando sempre que não é uma palavra profética solta. Está tudo sustentado pela condição. Santificai-vos. Entenda que qualquer resultado na vida cristã tem uma condição de procedimentos que você tem que obedecer. Nada é mágico. Nada é o léu da sorte. Então, eu quero ser profeta de Deus para você. Capítulo 3, versículo 15 e 16. Escute, aqui está a primeira. E quando eu liberar aqui uma palavra, e você disser, eu recebo, é para mim, lembra que quando você está dizendo, eu recebo, é para mim, você está cumprindo a condição de ser santo. Só queria te lembrar isso. Amém? Olha o que diz o capítulo 3, versículo 15 e 16. Pode deixar sua Bíblia aberta aí nessa passagem de Josué. E quando os que levavam a arca chegaram até o Jordão e os pés dos sacerdotes que levavam a arca se molharam na borda das águas, porque o Jordão transbordava sobre todas as suas ribanceiras todos os dias da cega, pararam-se as águas que vinham de cima, levantaram-se num montão muito longe da cidade de Adã, que está da banda de Sartã, e as que desciam ao mar das Campinas, que é o mar salgado, faltavam de todas, de todo, e separaram-se então, e passou o povo de fronte de Jericó. Então aqui receba a primeira palavra, santificai-vos, porque o que é impossível ao homem fazer, o Senhor fará por você. Recebe aí, meu filho? Homem não tem condição de abrir o Jordão, não, só Deus. E é isso que vai acontecer. É isso que Deus, o que não é possível, homem, Deus vai fazer por você. Segundo, santificai-vos. Vão acontecer coisas na sua vida que vai fugir a lógica e o curso natural. Vão acontecer coisas na sua vida que irão contra a lógica e o curso natural. Deixa eu te explicar aqui, está no versículo 15. As águas do Jordão, no tempo da cheia, foram paradas. E o Jordão foi aberto. Mas você tem que entender a geografia. Deixa eu te explicar. O Jordão começa no Mar da Galileia, que está a 220 metros abaixo do nível do mar. O Jordão corre do Mar da Galileia até o Mar Morto, que está a 440 metros abaixo do nível do mar. Significa que todo o percurso do Jordão tem uma inclinação de 220 metros. Você imagina esse rio, na época da cheia, numa inclinação de 220 metros, a velocidade da água e a força da correnteza. Quem para? Quem para um negócio desse? Hã? Isso aqui é tipicamente, é exemplo, é simbologia para a nossa vida. Vão acontecer coisas, um rio na cheia, em descida, em velocidade, ninguém para. O Jordão foi parado. Vão acontecer, irão acontecer coisas na sua vida que vai fugir a lógica humana e o curso natural. Eu vou citar algumas coisas aqui em tese, mas pode alcançar. Você quer ver um exemplo? Todo mundo sabe que a vaga de gerente é para aquele amiguinho da diretoria. Todo mundo diz, não, ninguém vai ganhar essa vaga. A vaga vai para você. Ultrapassa o curso natural das coisas. Ih, essa enfermidade aí, isso aí não tem cura. Não tem médico que cura. Você é curado. Essa causa na justiça,
Ninguém até aqui com causa igual ganhou. Você ganha. Oh, querido, é profético para a sua vida. Santificai-vos, que irão acontecer coisas na sua vida fora do curso natural que as próprias coisas têm. Terceiro, santificai-vos. Você vai dominar algo que tem mais força, poder infinitamente superior a você. Quando os sacerdotes, está no versículo 16, colocam o pé no Jordão, ele se abre. A força daquela água, a velocidade daquela água, a correnteza, muito maior do que qualquer um. Isso é profético para você. Você vai conseguir deter coisas mais fortes e mais poderosas que você, meu irmão. Recebe isso daí. Recebe, você quer conquistar em tempos difíceis? Eu estou dando a palavra para você, te mostrando aqui na Bíblia, sem forçar texto. Sem fazer forçação de barra. Agora escuta essa daqui que é muito interessante. É muito interessante isso aqui. O versículo 17. Porém, os sacerdotes que levavam a arca do concerto do Senhor pararam firmes em seco no meio do Jordão, e todo Israel passou em seco até que todo o povo acabou de passar. Irmão, aguça teu ouvido aí, recebe com força o que eu vou te falar. Santificai-vos. Aquilo que tem poder para te derrotar e te destruir, vai ver a sua passagem para a vitória imobilizado, travado, sem poder agir contra você. Oh, meu irmão! Meu irmão! Aquilo que pode te derrotar, aquilo que pode destruir, eles vão assistir, sabe? A sua vitória sem poder se movimentar e sem agir. O Jordão parou com toda a sua força para ver o povo de Deus passar a caminho da vitória. Gente má, gente perversa, gente que debocha da tua fé, que luta contra você, que tem mais poder que você, que tem mais força que você, vai assistir a sua passagem para a vitória. Quinto lugar, está no mesmo versículo 17, uma outra palavra, santificai-vos. Você vai passar por um caminho que nunca ninguém passou. Nunca ninguém passou a pé enxuto do Jordão de uma ponta a outra, de um povo uma ponta a outra. Você vai passar, Deus vai abrir porta para você que não abriu para ninguém, para você entrar e passar por ela, meu irmão. O nosso Deus é Deus de coisas novas, de coisas inusitadas, de coisa que ninguém pode fazer, meu irmão. Santificai-vos, você vai passar por portas que ninguém passou. Sexto, olha que coisa interessante, o milagre só termina depois que Deus conclui todo o processo. O milagre só termina depois que Deus conclui todo o processo. Olha o que diz o versículo 11 do capítulo 4. Olha o que é que diz, versículo 11 do capítulo 4. E sucedeu que assim que todo o povo acabou de passar, então passou a arca do Senhor e os sacerdotes à vista do povo. Versículo 18. E aconteceu que, como os sacerdotes que levavam a arca do concerto do Senhor subiram do meio do Jordão, e as plantas dos pés dos sacerdotes se puseram em seco, as águas do Jordão se tornaram ao seu lugar e corriam como antes, sobre todas as suas ribanceiras. Enquanto estava passando o povo, o Jordão estava parado e neutralizado e aberto. Até passar o último, e até o último sacerdote que trazia a arca chegar do outro lado. Deus não faz nada pela metade. Deus não é Deus de metades, minha gente.
O milagre só termina quando Deus concluir todo o processo. Filipenses 1:6 diz que aquele que começou a boa obra aperfeiçoará até o dia de Cristo. O que Deus prometeu para você vai ser completo. Hein, pastor? Eu estou orando há tanto tempo. Diz você, ah, pastor, estou falando em tese. Eu estou orando há tanto tempo, meu marido toma da número 1 até a 51. Beberrão miserável, cachaceiro desgramado, me bate, quebra as coisas em casa. Glória a Deus, ele parou de beber. Ué, se converteu? Entregou a vida a Cristo? Se batizou nas águas? Enquanto tudo não for concluído, o milagre não vai cessar. Não vai ser apenas liberto, vai ser transformado em homem de Deus. O que Deus vai fazer na tua vida, na tua família, na tua casa, será completo. Nada pela metade, nada faltando nada. Sétimo. Santificai-vos, porque o milagre que Deus vai fazer na sua vida é apenas o início ou o começo de uma jornada de vitórias. O milagre que Deus vai fazer na sua vida é apenas o começo de uma jornada de vitórias. Você pensa que o milagre que aconteceu é tudo que Deus tem para você? Você pensa que essa bênção é tudo que Deus tem para você? Vamos para Josué. O Jordão é aberto e o povo passa enxuto. Milagre. Capítulo 6. Eles conquistam a cidade de Jericó de maneira milagrosa. De novo, outro milagre. As muralhas caíram com grito e o som de buzinas. Capítulo 8 de Josué. A cidade de Ai é tomada. Capítulo 10 de Josué, outro milagre. Josué ora e o sol e a lua são retidos para eles vencerem os amorreus. Capítulo 11 do livro de Josué, vários reis são vencidos. Capítulo 12 do livro de Josué, 31 reis são derrotados. Quem disse que foi só a abertura do Jordão? Ô, irmão, acorda aí, ei. Diga aí para o irmão que está do seu lado, quem te falou que vai ser só um milagre? Fala aí para quem está. Quem te falou? Quem te falou que na tua vida e na tua família e no teu ministério vai ter apenas uma vitória ou um milagre? Quem te falou isso, rapaz? Esse milagre é o pontapé, é o início de uma jornada de vitórias, de conquistas em tempos difíceis. Receba essa palavra em nome de Jesus. Aleluia. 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 Por que Deus vai fazer maravilhas no meio de nós? Deus não faz nada à toa. Deus não faz nada aleatório. Deus não faz nada sem propósito. Tudo que Deus faz tem um propósito. Deus não desperdiça nada. Deus não joga fora nada, Deus não faz nada que, se der certo, ok, se não der certo, também está bom. Qual é o propósito? Por quê? Você vai conquistar vitórias, porque Deus vai fazer maravilhas no meio de nós. Capítulo 4, versículo 23 e 24, aqui estão os motivos. Josué, capítulo 4, versículo 23 e 24. Porque o Senhor vosso Deus fez secar as águas do Jordão diante de vós, até que passasseis, como o Senhor vosso Deus fez ao Mar Vermelho, que fez secar perante nós, até que passamos.
para que todos os povos da terra conheçam a mão do Senhor que é forte, e para que temais o Senhor vosso Deus todos os dias da sua vida. Primeiro, Deus vai operar maravilhas na sua vida, não é para você ficar besta, não é para você ficar nariz empinado, não é para você pensar que você é o cara, esse cara sou eu. Deus vai fazer isso para que ele seja glorificado. Não é para você ser elogiado nem aplaudido. É para Deus ser glorificado. E lembre-se que Deus não dá a sua glória para ninguém. Então, querido, não se esqueça. As maravilhas que Deus vai operar, as conquistas que você vai ter em tempos difíceis, não fica nariz empinado, não fica pensando que você é melhor do que os outros. É para Deus ser exaltado. Gente que te conhece, da tua família, da tua vizinhança, do teu relacionamento social, diz: meu Deus, como é que aconteceu isso com esse cara? Como é que aconteceu isso com você? Deus, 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 é a mão de Deus, é o favor de Deus, é o poder de Deus, é a graça de Deus. É para Deus ser reconhecido. Em segundo lugar, a coisa é muito séria. O texto está dizendo aqui: para que temais ao Senhor vosso Deus todos os dias. Eu fico vendo, rapaz, gente que chegou na igreja e não era nada, amigo do seu coisa nenhuma. Hã? Doutor João ninguém. Chega na igreja quebrado, desculpa alguns, na linguagem aqui do carioca, ferrado. Aí Deus liberta, salva, muda, começa a abençoar, o cara começa a crescer, começa a ter recursos. Hã? Começa a ser abençoado materialmente, emocionalmente, a vida é arrumada. E aí o cara começa a esquecer de Deus. Eu me lembro lá atrás, na história dessa igreja, Rua Honório Bicalho, eu era garoto. Eu me lembro de um diácono. Rapaz, o cara era pau para toda obra, o cara chegava cedo. Ele dava a parte do Senhor e você ficava com medo dele quebrar algum dedo da sua mão, no aperto de mão. Tapa nas costas, você ficava preocupado se ia tossir sangue. Rapaz do Senhor, defo, defo, defo. Um cara veio lá do Nordeste, lascado de maré de si. Sabe? Não tinha nada. Aí Deus começa a abençoar. Começa a abençoar. Começa a crescer. Muda de roupa. Compra carro. Glória a Deus, não tem nada contra. A bênção é para você usufruir. E aí compra carro, e aí compra casa, e a coisa... Aí, aquele cara que dava a paz do Senhor, esse, né, a maneira de cumprimentar da Assembleia de Deus, né, e que dava, tava nas costas, cumprimentava os outros agora assim: passou, irmão, passou, irmão, passou. Passou? Assim, com dois dedos, assim. Passou, irmão. Não pegava mais na mão de ninguém. Passou, irmão, passou, irmão. Passou? O que é que é? O que é que ele falou? Passou, irmão, passou, irmão. Já não podia abraçar forte as camisas de seda que ele usava, porque o abraço muito forte podia amarrotar a camisa. Aí daqui a pouco esse cara troca a mulher, como a gente diz, de 40 por uma de 20. E aí o desastre é iminente. O desastre é iminente. Eu não estou dizendo que você não possa casar com uma mulher nova, agora trocar uma mais um pouco avançada para uma pouco mais nova, aí é que é o problema. Não é você casar com uma irmã nova e segura também o rojão lá no final. Deixa, não tem nada a ver com a mensagem. Mas eu... Isso. Aproveitar, porque Deus vai falando do que ele quer, né, irmão? Assim, na hora que... Isso. Eu não tenho nada contra. Eu só estou falando, você só tome cuidado para o final. Case com uma mulher e ele, ou case com um homem 30 anos mais velho que você,
e depois não reclame. É só isso que eu estou falando. Você pode casar com alguém 30 anos mais velho, 40 anos mais velho, só não reclame no final. Segura, até, segura o tranco até o final, porque não vai funcionar nada. Tá certo? Eu não vou falar uma coisa que eu pensei aqui. Porque não falo não, edita essa porcaria, eu tô perdido, esquece. Vou ficar só no que é possível. Uma vez chegou uma irmã para mim. Não ia falar nada disso, é porque Deus quer falar com alguém aqui. A mensagem não tem nada a ver com isso, mas deixa eu aproveitar e falar. Uma vez chegou uma irmã para mim, queria fazer um gabinete, eu falei, pois não, minha irmã. Meu marido quer me abandonar, meu marido quer me abandonar, porque meu marido quer me abandonar. E papapá. Eu nunca fiz essa pergunta. Nunca. Na hora, eu não vou dizer que foi revelação. Mas uma coisa veio e disse assim, pergunta a idade do marido dela. A irmã, eu falei, irmã, quantos anos a senhora tem? Por favor, desculpa, mas eu queria perguntar. 66 anos. Qual a idade do seu marido? Eu falei, ai, cheguei. Foi na ferida, certo? Assim, pim! Qual a idade do seu marido? 42. Eu falei, quando é que começou essa história? Só fazer a conta? Hã? 42 para 66? Tem 24. Eu falei, como é que começou essa história? Eu tinha 42 anos, ele era amigo do meu filho. Aí eu falei para ele, foi bom enquanto durou, né, minha irmã? Esse é o resultado. A senhora quer o quê? A senhora quer que Deus conserte o quê? Aquilo que a senhora fez a escolha? Agora a senhora tem que aguentar. Você casa com um homem 24 anos mais novo. Pode até casar, por favor. Não quero aqui. Tem gente aí que casa com um homem mais velho e vai... A mulher é mais velha, 20 anos, e vai ser feliz a vida toda. Quero deixar aqui, não estou dizendo que vai ter desastre. Eu estou dizendo que você tem que ter consciência do que está fazendo. É só isso. É um alertazinho. Não estou dizendo que é pecado, não estou dizendo nada disso. Estou dizendo que você tem que medir o fubá. É só isso. Meça ao fundo. 40 anos. É igual uma turbina de um Boeing. Todo vapor. O caboclo com 80. Não tem combustível para essa turbina. Então tem que aguentar. É só isso, mais nada. Só mais liga. Eu estou só avisando. Deixa eu voltar para a mensagem, senão eu vou perder a mensagem aqui. Eu falei aqui, deixa eu voltar aqui para o que interessa, isso foi só um recreio da mensagem. Tudo na Bíblia, tudo de Deus tem um objetivo. Primeiro ele ser glorificado, depois você temer ao Senhor todo dia. Se submeter à vontade de Deus, à soberania de Deus todo dia. Provérbios 23, 17, 18 diz assim, sê no temor do Senhor todo dia, haverá um bom futuro para você, a sua esperança não vai falhar, tem resultado. Temer a Deus é viver afastado do pecado todo dia. Temer a Deus é fazer a sua vontade todo dia. Temer a Deus é você falar com Ele todo dia. Temer a Deus é você ler o livro da sua instrução todo dia. Temer a Deus é você estar na casa de Deus todo dia que é possível. Temer a Deus é você manter comunhão com os irmãos. Temer a Deus é você pregar o evangelho, é cumprir a palavra. Provérbios, capítulo 9, versículo 10, diz que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Significa que quando você teme ao Senhor, você tem um estilo de vida superior. A sabedoria leva o homem para uma dimensão superior de vida. Provérbios 10, 27, diz que o temor do Senhor acrescenta os dias. Salmo 112, os primeiros versículos diz, bem-aventurado, né, o homem que teme ao Senhor
e que em seus mandamentos tem grande prazer. A sua descendência será poderosa na terra, a sua geração será abençoada. Riquezas e fazendas haverá na sua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Tudo na Bíblia tem resultado. Tema a Deus. Você pode estar longe de tudo e de todos, mas você sabe que Deus está olhando para você. E você sabe, como diz Hebreus capítulo 4, versículo 13, que não há nada encoberto diante dele. Antes, todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daquele com quem temos de dar conta. Então pode não ter ninguém vendo o que você está fazendo, mas Deus está vendo o tempo todo. É por isso que Deus quer operar maravilhas, para que ele seja reconhecido e para que você o tema. Não é para você se desviar, não é para você ficar metido a besta, não é para pensar que já é alguma coisa. Agora eu vou terminar a minha palavra. Primeiro, não se esqueça, eu estou reforçando isso aqui, não se esqueça, a condição vem primeiro, os resultados depois. Não se esqueça. Primeiro, santificai-vos. Nós só queremos o resultado. Eu quero a benção. Não é nem benção, é benção. Eu quero a benção. Onde é que está a benção aí? Eu quero. Onde é que tem a benção? Ali eu vou lá. Agora eu quero. Não. Tem condição, queridinho. A benção não é jogada aleatória. Isso aqui, tem gente que pensa que Deus é Silvio Santos. Quem quer dinheiro aí? Quem quer benção aí? Segura aí. Quem quer benção? Aviãozinho aqui. Ih, outra benção aí. Eu estou pensando que Deus é Silvio Santos, cara. Quem quer benção aí? Agora, escute isso que eu vou te falar. É incrível isso aqui. O favor sempre é maior do que a obediência. O favor sempre é maior do que a obediência. E os resultados sempre são maiores do que as exigências. Que coisa linda. Deus diz para o povo, santificai-vos. E também tem uma outra coisa que diz, que eu não estou usando na mensagem. Obedeça o que eu estou dizendo para vocês. Duas condições. Três milagres e mais de 30 vitórias que Josué obteve. Três milagres, o Jordão abriu, Jericó ser derrubada milagrosamente os muros, e o sol e a lua se deterem e vencer mais do que 30 reis. Duas condições, três milagres e mais de 30 vitórias. Oh, meu irmão, se eu sou você, eu rendia glórias e graças a Deus. O favor sempre é maior do que a obediência. Agora, um detalhezinho interessante aqui. É que milagres sempre serão menores do que vitórias. Quem quer milagre aí? Tem milagre aí? Tem, não, milagre não é toda hora, não. O extraordinário, o incomum, o transcendente não é toda hora, não. Três milagres e mais de 30 vitórias. Não pensa que Deus vai operar milagre toda hora, não. Mas vitória, ele tem para te dar. Vitória ele tem para te dar. Tem hora que é milagre mesmo. Não tem jeito, é milagre. É sobrenatural. Mas Deus tem vitória para te dar. Deus tem muitas vitórias para te dar. Quem recebe essa palavra? Eu vou terminar dizendo uma coisa para você. Se prepare. Está começando uma nova jornada para você conquistar em tempos difíceis. Se prepara aí, meu irmão. Se prepara aí. Está começando uma nova jornada para você conquistar em tempos difíceis. Não apenas uma palavra solta que eu estou dando aqui. Eu estou dizendo que quando você obedece padrões, princípios, regras, você vai ser vitorioso. Que a vitória não é aleatória. Mas se prepare, é profético para essa igreja.
É profético para você que está em qualquer filial, para você que está me assistindo. Se prepare, atenção, se prepare. Está começando uma nova jornada para você conquistar em tempos difíceis. Se você recebe, manifesta aí com glória a Deus, com aleluia, com graças a Deus. A igreja de pé. Aleluia. Amanhã eu prego a última mensagem sobre conquistando em tempos difíceis, baseado aqui na vida de Josué e do povo de Deus na conquista de Canaã. Mas eu quero dizer uma coisa para você que está aqui, que eu falei ontem e eu repito aqui hoje. A maior de todas as vitórias, o maior de todos os milagres, é a salvação em Jesus Cristo. Porque aqui nessa vida, Deus pode até operar milagres para você. Você pode até ter vitórias, mas depois ir para o inferno. Então a maior de todas as vitórias, o maior de todos os milagres, é quando o homem se arrepende dos seus pecados, reconhece Jesus como Salvador e entrega a sua vida a Ele. É transformado pelo poder do Evangelho, e o Senhor te prepara para a vida eterna. O maior de todos os milagres. Onde a morte, a dor, a doença, a adversidade nunca mais vão te alcançar, nem diabo, nem seta, nem laço. E a condição para você receber o maior de todos os milagres, de todas as vitórias, só é possível através de Cristo. Não é o Papa, nem o Padre, nem o Pastor. Não é a minha igreja, nem a minha religião. Foi Jesus que declarou: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai a não ser por mim. O texto mais importante da Bíblia é João 3,16, que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. O crer é a condição para o maior milagre e a maior vitória. Que homem nenhum pode te dar, que religião nenhuma pode te dar, o perdão dos teus pecados, a transformação para uma vida melhor e te preparar para a vida eterna. Essa é a maior maravilha que pode acontecer. E a partir do momento que você reconhece que é um pecador, entrega a sua vida a Cristo, pela fé, não é por sacrifício que você vai fazer carregando cruz nas costas ou andando de joelho daqui a São Paulo. Isso não vale nada. Mas a fé. Eu creio que Jesus pode mudar a minha vida para melhor. Pode perdoar meus pecados e pode me salvar. Essa é a mais espetacular de todas as maravilhas. E o incrível é que isso está à disposição para todos. Para todo aquele que nele crê, qualquer pessoa. Não é para uma elite. Não é para quem tem cara de santo. Não é para quem é bonzinho, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. A prova que todo homem é pecador é que o homem sofre e morre. Se você não fosse pecador, você não sentia dor, nem tampouco teria a possibilidade de morrer. Essa é a prova. Mas Deus prova o seu amor para conosco pelo fato de Cristo Jesus ter morrido sendo nós ainda pecadores. Nessa noite, eu quero convidar você que está aqui me ouvindo, eu não sei nem quem você é. Eu não sei, não consigo te ver, você que está em alguma igreja recebendo essa transmissão, nem sei quem você é, mas Deus sabe tudo a teu respeito. Eu convido você essa noite a entregar a sua vida, não à minha igreja ou à minha religião, mas ter uma entrega real, uma experiência pessoal com aquele que pode te salvar e te transformar. E você que está aqui, ou está em qualquer igreja, ou está pela internet, está afastado do Evangelho, você conhece a verdade. Não tente botar bode expiatório porque você se afastou de Deus. Lamentações capítulo 3 diz: do que se queixa o homem a não ser dos seus próprios pecados? Deus nunca se afastou de você, você que se afastou dele. Porque é o pecado que separa o homem de Deus. Mas nessa noite, nesses dias chamados de carnaval, você está na casa de Deus, está parado aí na tua casa.
E você pode voltar aos braços do Pai. Como cantou Marco Aurélio aqui, não vai ter culpa, não vai ter cobrança. Por que você se afastou? Por que você caiu? Ele está de braços abertos te esperando. E eu declaro profeticamente que vem uma nova estação para você que você nunca experimentou. Então, se nessa noite tem alguém que quer realmente ter uma experiência pessoal com Deus através de Cristo, ou alguém que está afastado do Evangelho e quer voltar, eu quero orar por você. Se você está aqui na igreja, eu convido você a sair do seu lugar e chegar aqui à frente. Se você está em qualquer igreja, sai aí do lugar e chegue à frente, que vai ter gente aí com você, aí na frente. Eu quero orar por você. Pode sair do seu lugar, porque aqui tem gente. Aqui tem gente. Ninguém vai te pegar pelo braço, ninguém vai te puxar. Mas eu sei que o Espírito Santo falou com gente aqui e falou aí em diversos locais. Eu quero orar por você. Venha. Pode pedir licença aí, pode sair de onde você está. Chega aqui à frente. Venha. Isso. Eu vou orar por você. Venha. Venha. Volte. Eu não sei nem quem é você. Não conheço nada da tua vida. Mas eu vou dizer aqui para alguém, não sei se está aqui dentro dessa igreja, não sei se está em alguma filial que está recebendo a transmissão. Ei, vou dizer para alguém que está precisando ouvir isso. O diabo já pediu a tua vida. Sabe por que tu não morreu ainda? Porque tem oração de alguém da tua casa diante de Deus. Mas Deus manda dizer para você que o tempo está terminando. O tempo está terminando. Não vou dizer quando, mas Deus está mandando dizer para você que o teu tempo está terminando. Se eu sou você, eu voltava para Jesus agora. Se eu sou você, você conhece o Evangelho, você sabe da verdade. O que é que você está esperando? Quer dizer que tem que acontecer um desastre para o pastor chegar no hospital? Hã? Tem que acontecer um desastre com você para você voltar, para o pastor chegar no hospital, o cara está todo cheio de fio, o pastor dizer, você quer voltar para Jesus? Dá um sinal com o dedo. Precisa disso? Claro que não. Nesse tempo, nessa hora, esse é o tempo da oportunidade que Deus quer fazer uma grande obra na sua vida. Deus quer fazer uma grande obra na sua vida. Está faltando você? Venha, volte. Entregue a sua vida. Se conserte com Deus. Não é comigo, não. Tem nada a ver comigo. Tem nada a ver com essa igreja. É você e Deus. É você e Deus. Não é você e o pastor. É você e Deus. Eu termino a minha palavra dizendo uma coisa que eu repito muitas vezes. Nunca diga que Deus não te deu uma oportunidade porque te deu aqui hoje. Se Ele vai te dar outra, eu não sei, porque eu não sou Deus. Mas que Ele está te dando agora, eu sei. Se Ele vai te dar outra, não sei. Não sei. Quem tem o controle da vida é Deus e não eu. Mas eu digo para você, se eu sou você, eu não perdi essa oportunidade, não. Eu aproveitava ela para se consertar com Deus, para voltar para Jesus, para entregar a sua vida a Ele. Você sabe o que é confiança? Escute isso e eu vou encerrar. Confiança é perca do controle e do domínio. Você quer controlar tudo da tua vida que você não pode controlar, mas você quer controlar e pensa que pode controlar. Ei, confia. Perca o controle. Deixa Deus controlar o que você não pode controlar. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Perca o controle daquilo que você pensa que pode controlar, mas não controla. E por causa disso, você perde oportunidades de Deus agir na sua vida. Entrega.
perca o controle, deixa Deus fazer coisas que você não pode. Não tenta ter, ficar arrumando as coisas. Como é que eu vou sair disso? Como é que eu vou chegar lá e dizer que agora eu entreguei minha vida a Cristo? Esqueça essas coisas. Coloca a tua vida nas mãos de Deus. Eu vou orar por essas pessoas que estão aqui em qualquer igreja. Estende a mão sobre elas. Eu espero que em cada igreja filiada, para cada pessoa que está na frente, tenha um irmão da igreja. Se é um homem, um homem. Se é uma mulher. Se é um rapaz. Se é um jovem, é um jovem. Eu espero que em todas as igrejas, onde tiver uma pessoa na frente, tenha alguém da igreja para acompanhar. Porque se não formos capazes de ganhar as pessoas que estão aqui dentro, que dirá que estão lá fora. Vamos orar. Senhor, eu quero entregar essas vidas nas tuas mãos. Eu declaro que o Senhor vai fazer maravilhas na sua vida, que cadeias estão sendo quebradas, que o Senhor te restaura, te levanta, te perdoa, muda as circunstâncias. Eu declaro salvação, vida abundante, presença de Deus, milagres do Senhor. Senhor, nós entregamos essas vidas nas tuas mãos, no nome de Jesus, amém e amém. Eu vou pedir a todos vocês que estão na frente, 2 minutinhos, nós vamos entregar um livro meu de presente para você e também o Evangelho de João, muito bacana, um livro com o Evangelho de João e um livro meu pequeno para você ler, para te abençoar. Eu vou pedir a você 3 minutinhos numa sala que o pessoal vai te conduzir, anota teu nome para interagir com você, para orar por você, te dá um presente, te libera. Acompanha aqui, você pode aplaudir o Senhor. Aplausos.